Amiga, vamos ao cinema? Que cinema, gente? Senta aí que a gente já escolhe um filme. Mas você não quer ir no cinema? Só ver o que tá passando? E pra que se eu tenho TV em casa, né? Senta aí. Amiga, onde tem farmácia aqui perto da sua casa? Vixe, farmácia, gente, É. não sei. É que essas coisas eu mando tudo entregar aqui, né? Pra eu não ter que ir até lá pegar. Ju, e se a gente sair pra comer? Não vou, é que tem comida aqui em casa, né? Mas pode ir lá, amigo, aproveita. Eu sei que você não gosta muito de festa, Eu mas... gosto de festa, eu só não gosto de sair de casa. Mas ó, a gente pode fazer uma festa aqui. Vamos Júlia, comigo. Júlia. Amiga, sério, tem até uma cervejeira nova da Midea. Ela tem vários modos exclusivos, como modo vinho tinto, vinho branco, espumante, cerveja. É só escolher o que você quer beber. Nossa, e esse tempo que o mundo da hora. Uma hora tá calor, outra hora tá frio. Que loucura! Eu não sei. Como que não sabe o